A Lava Jato do Rio de Janeiro pede que o STF reconsidere a decisão sobre o compartilhamento de dados sigilosos com a Procuradoria-Geral da República. Os procuradores afirmam que a garantia pela independência das investigações é um mecanismo contra possíveis influências políticas. O documento é assinado por 11 procuradores do Núcleo de Combate à Corrupção da Lava Jato no Rio de Janeiro. Eles argumentam que o Procurador-Geral da República, Augusto Aras, apesar de ser o chefe do Ministério Público, ocupa uma chefia administrativa sem relação de hierarquia.